E aí, quanto tempo você perde nas filas todos os dias? Pagar uma conta, chegar ao trabalho. Se a gente parar para pensar só no trânsito, já foram aí umas 2 horas de espera. O que a legislação prevê para os serviços que não são prestados a tempo? O Repórter Justiça desta semana vai te mostrar um pouco mais sobre o ranking da espera no nosso país. Engarrafamento, filas e mais filas. Afinal, quem hoje em dia consegue sair de casa sem perder tempo no trânsito, por exemplo? Mas todos estão pagando uma dívida ao trânsito, ficar 1 hora a mais para ir para voltar no trânsito. Então isso é uma punição gigantesca, porque isso é trabalho ou não é trabalho? Você vai trabalhar, fica 1 hora a mais no trânsito. Você volta para cá 1 hora a mais no trânsito? Por quê? Então aí existe uma questão muito grave do seu ponto de vista social e que vai acompanhar o Brasil e as grandes metrópoles, Brasília e as grandes capitais, vai ser sempre, nós vamos ter um problema aí para 10, 20 anos. Então me diz aí, qual serviço é prestado de forma rápida? Difícil responder essa pergunta, né? E vem cá, qual a que mais demora? Telefonia é a que mais demora, é a que mais enrola, é a que mais lhe engana. Eles vendem coisas que depois na prática não existe e você só se dá conta quando vem a conta para pagar. É, seu José tem razão em achar que as empresas de telefonia celular são as que mais demoram na hora de prestar o atendimento. De acordo com uma pesquisa do Sistema Nacional de Informação de Defesa do Consumidor, essa área é a mais demandada, seguida pelos bancos e cartões de crédito. Quando o assunto é ligar no 0800 da operadora, é tanta demora que só quem está na linha aguardando o atendimento sabe como é difícil esperar. Irrita, né? Quer dizer, passa de um para o outro, passa de um para o outro, passa de um para o outro, você não aguenta mais, ninguém está aguentando. Passam 2 horas ou 3 esperando a mulher. Ah, não é aqui não, é no outro. Não, é nesse aqui não, é no outro. Irrita. Realmente é um absurdo. A gente liga, eles deixam esperando muito tempo, um passa a bola para o outro, parece um campo de futebol, entendeu? E normalmente o operador ele não está capacitado para resolver o nosso problema, entendeu? Se você pensar bem, a danada da fila está em nossas vidas desde a época da escola. O sociólogo explica que esse contexto histórico influencia até hoje no dia a dia do cidadão. Desde criança a gente é socializado a entrar em filas. Então tem esse lado aí muito já de uma formação que vai estabelecendo, digamos, certo comportamento. Agora, sabe, a fila é uma privação de direito também. A gente pode olhar desse lado com privação de direitos como uma cidadania de segunda qualidade. Pelo menos os bancos deram um jeito de amenizar a espera. A maioria das contas hoje pode ser paga online. E a tecnologia foi a grande aliada para ganhar umas horas a mais no dia. A internet, ela reduz a questão das filas também. Mas como eu disse, é muito difícil pensar numa situação em que exista uma demanda por serviços e seja imediatamente atendida. Eu acho que a gente precisaria caminhar nessa direção. A legislação dá esse amparo ao consumidor. No Distrito Federal, por exemplo, a Lei Distrital 2529 determina que o cliente pode esperar no máximo 30 minutos em filas de agências bancárias em dias de grande movimento e 20 minutos nos demais dias. É uma lei que poucos consumidores têm conhecimento. Então nós temos consumidores aí que ficam na fila às vezes uma hora e meia. E isso vai trazer um transtorno desde o consumidor que perde uma consulta, um consumidor que perde um compromisso, que às vezes deixa de buscar o filho na escola e isso gera um conflito para a criança. Então a lei da fila é fundamental que seja respeitada. Se a lei não for respeitada, fique atento às dicas que fazem valer o seu direito. O consumidor, ele tem que exigir, quando ele chegar até o estabelecimento, né, seja no banco, ou seja, ele tem que existir uma senha. E naquela senha ali, tem que informar o horário de chegada desse consumidor. Após esse tempo extrapolado, ele vem até o PROCON.
Chegando ao PROCON, a gente vai abrir um procedimento, vai exigir que o banco ou determinada empresa esclareça, se defenda, e aí sim a gente vai depois procurar aplicar a sanção administrativa ou não. E quando a espera pode resultar em um ano perdido? Por pouco, o pequeno André, de 6 anos, não passou por isso. Depois do aumento da mensalidade do colégio particular onde estudava, a família teve de migrar de escola. A opção foi encarar o ensino público. Quando foi esse ano, eles anunciaram um aumento muito grande. A mensalidade, que era 180, passou para 290. Aí nós falamos, não, aí não tem mais jeito de manter ele na rede particular. Aí foi quando tivemos a ideia de trazê-lo para o público, né? Chegar a um senso comum de que a escola pública seria a melhor escolha foi fácil. Difícil mesmo foi conseguir uma vaga. Por sorte, a avó do André passava na frente do colégio quando viu uma fila que chamou a atenção. Já tinha gente antes de mim, já tinha pessoas, tínhamos uns 5 na minha frente já. Aí eu perguntei, eu falei assim, não, nós estamos pegando os nomes de quem está chegando primeiro, que é para poder outros não vir e não querer tomar a nossa frente. Eu falei, então eu pego, então coloco o meu aí na lista. Aí a menina foi e colocou, aí ficou assim, né? Ficou bem assim, organizado. Aí eu fiquei assim na sétima da fila. Uma vez na fila, ai de quem saísse. Se eu sair para ir tomar água ou para ir ao banheiro, outro pode chegar aqui e pegar minha vaga. Era essa a situação? Essa era a situação. A família fez uma verdadeira ginástica para conseguir guardar o lugar na fila. Foram mais de 20 horas de espera. O rodízio não perdoou nem a mãe, que na época amamentava o filho caçula. Eu tive que ir embora de noite, umas 10 e pouco, embora, dar mamar para ele dormir. Aí quando foi uma, eu falei, não, eu fico mais um pouco. Aí quando foi umas 5 horas da manhã, eu fui e voltei. Como ele já tava dormindo, ficou mais tranquilo, né? Mas foi muito complicado. E quando a noite chegou, a fila ainda estava no mesmo lugar. Mas vocês tiveram que passar a noite aqui. A noite aqui. Como é que vocês fizeram? Que estrutura que vocês armaram? Só um colchonete. Não tinha nada além de um colchonete e uma coberta. Né? Então, as pessoas que ficaram aqui... Estendeu aqui mesmo no chão. Foi, do jeito que estava aqui, cheio de formiga aqui, mas não tinha outro jeito. Quando nós chegamos na fila, a vice-diretora falou que quando fosse a tardezinha, o vigia chegava, abria o portão para a gente ficar lá dentro. Só que quando isso aconteceu, eles não abriram o portão, porque não podia ficar lá dentro. O alívio só veio mesmo no dia seguinte. Quando a diretora abriu 7h30 o portão, aí que eu era a sétima, fiquei na sétima na fila, que eu fiz a matrícula, aí eu já... foi um alívio muito grande, porque eu falei, ah, pronto, foi dever cumprido. Assim, valeu ter ficado na fila, porque se eu não tivesse ficado, eu tinha perdido a vaga.